Pois é, né? A chuva do caramba, ó. Tamo aqui de Opalão aqui, tranquilão, ó. Tamo aqui perto do Santuário de Santo Antônio, ó. A chuva do cão, ó. Nós estamos indo aí, ó. Opalão boladão aí, ó. Só dirigindo aqui. Botando o pau pra quebrar. Silencioso, né? O Opala tá bem fazendo barulho, né? A chuva, tudo embaçado. Só de primeirão, ó. Devagarzinho. Devagarzinho, filho. Devagarzinho pra não fazer malcriação, né? Barulhinho. Barulho do Opala velho aí, ó. Opala velho do pai aí na areia, ó. Sabadão de chuva. Todo mundo morrendo, nós estamos aí, ó. Matando os outros aí de raiva.